Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacy. Chegaremos a tempo. Estamos muito atrasados. Olá. Já estamos atrasados. Esse motorista parece perdido.
E o Rio de Janeiro. Esse motorista é mais lindo que tartaruga.
Nossa, quanto atraso. Já deveria ter chegado.
e esse motorista está com algo na bunda. Deve de acordo.